Back from the dead. Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Mestre Spider, diretamente do canal Hora Vaga, porque se está com Hora Vaga, está no canal certo. E seja bem-vindo a mais um vídeo, ao terceiro episódio, precisamente da série Em Busca dos Heróis. Pra quem não se lembra, nós estamos tentando juntar os Avengers. E eu estou com o personagem Thor. Esse é o terceiro episódio, te convido a assistir o primeiro e ao segundo também. Lembrando que nós estamos no nível 6, a caverna. Bom, gente, é o seguinte, algumas pessoas deixaram os comentários... Nossa, tem um ladrão ali, peraí. Deixaram os comentários nos vídeos onde a gente... Nossa, velho! O cara lançou, mano! Se tu tá ferrado de longe, velho, olha só! Toma, cachorro! Pega! Bom, eu vou lá só buscar o... Vamos ver aqui o que é que o cara tem, mano. Eu não vou mais, por quê? Ah, espera, será que é porque eu não tô com martelo? Bom, deixa eu tirar aqui esse bloco de lixo. Sai, bloco de lixo! Vamos lá, gente, porque eu sou muito noob, velho. Pera aí, o martelo é no X aí. Boa! Nossa, boa mesmo, hein? Bom, lembrando que o nosso amigo Thor, ele é um apelão, velho. Então eu vou tentar assim... Nossa, ele corre muito. Bom, nós vamos tentar aqui agora começar um novo parkour, galera. Ai, meu Deus. Ah, não tem como, velho. Olha só. Vai ser difícil fazer parkour com o Thor, mano. Cadê? Ah, eu já tinha passado um bloco, velho. Ah, eu consegui, ó. Saída. Saída é essa? O que é saída? Ah, tá. Se cair aqui, tem que sair por lá, gente. Vai, voa. Voa, não, meu Deus. Voa. Voa. Peraí. Vamos lá. O parkour com o Thor é muito louco, meu Deus do céu. Aí, chegamos e descemos. Vamos continuar descendo as cavernas. Meu Deus, voa. Voa, meu Deus. Thank you.
Vamos lá, galera. Vamos lá, pessoal. Mas outra saída, ou seja, deve ser para o spawn point. Opa, pera aí. Pera aí, galerinha do bem. Pera aí. Olha uma Luke Block, velho. Uma Luke Block, pera aí. O que é que eu faço? Vou colocar ela aqui. Não! Caraca, eu tô preso, velho. Que Luke Block do capeta. Será que o martelo pode me ajudar? Que massa, velho. A Luke Block me prendeu. Vamos lá. Ai! Nossa, gente! O martelo do Thor é o cara, velho! Vou tentar de novo. Olha só, mano! O bicho dá raio, velho! Meu Deus, olha como ele pula, gente. Eu pulei 200 blocos de uma só vez. Ah, eu vou pular pra esse aqui. Não, vai, vai, vai. Aí, ó. Aí, eu não, vai. Aí. Aí, ó, não caí nenhuma vez, eu consegui fazer todo o parkour. Vocês ficam dizendo nos comentários que eu sou ruim de parkour? Olha aí como eu sou bom. E agora eu tô... Ai. Ai. Vamos lá. Então é muito louco, velho. Opa. Olha! Olha aí, ó, nós chegamos aí no novo nível. Nível 7 agora é o nível do Zelo. Nível 7 que eu vou continuar com o Thor. O Thor é muito apelão, velho. Checkpoint é isso, tem que subir pela vida. Bom, vamos lá, né? Tem que ir no gelo. Ah, mas tem um baú ali, ó. Pera aí, então vamos com calma, gente. Ó, ó. Vocês estão vendo, né? Eu não tô trapaceando não, hein? Ai, meu Deus. Não! Isso! Olha aí, ó. Foi bem direitinho, bem bonito. Vamos ver agora, nós encontramos aquele baú que a gente... O Hulk 5 Look Block! Mentira que encontramos o Hulk, mano. Pera aí. Sai essas grades aí, esses flash também eu não quero. Sai carne podre, sai esse pouco. Vou ficar... Eu vou tirar o Hulk também. Vem Look Block. Vem o Hulk também. Mentira que eu vou ser o Hulk agora, velho. Pô, mano, que legal, velho. Vamos tirar a primeira roupinha aqui. Agora vamos colocar no F5. Pera aí, F5. Ó, vocês agora estão vendo o Mestre Spider, que também é um herói. E agora vamos ver o Hulk. Olha só o Hulk! Blindão! Tem que ser blindão, yeah! Então, o que é que o Hulk faz? Bom, pelo jeito ele dá uns pulos meio exagerados. O que ele faz mais? Eita, ele tem um disco aqui. Por que tem esse disco? Z. X. O céu explodiu alguma coisa, meu Deus. Pera aí, gente. Pera aí. Deixa eu mirar aqui. Vai, nesse bloco aí, vai. Você vai explodir. Olha só o som de Hulk. Deus! Pera aí, deixa eu colocar F5 agora. Ah, desgraça! Descobri, eu só sigo o F, ele só tá ligando, velho. Vamos descobrir aqui o que tem um Look Block. Pera aí, deixa eu tirar do F5. O Hulk que peida! Não, sério! Quero isso não, velho. Ah, vai a merda, mano. Um monte de cachorro. Uma esponja. O que é isso? Dois baús de lixo. Ah, os cachorros ficaram no gelo, velho. Triste. Ah, um monte de CDzinho aqui, uma radiolazinha. Vou fazer o seguinte. Vou colocar um baú aqui. Vou colocar um baú desse aqui. Vou colocar todas as músicas.
beleza. Lá na frente. Nossa, já tá anoitecendo, velho. Vamos lá, gente. Agora é o parkour com o Hulk. Calma. E ele consegue. Vocês estão vendo que eu não estou trapaceando. Meu Deus, agora eu caí. Caí, caí. Mas o Hulk subiu. Esse subiu tá valendo. Olha. Bom. E aí? O que tem naquela placa? Deixa eu apertar o Option Find. Entrada ao checkpoint. Ah, tem que entrar ali. Sério isto? Espera aí. Tá fechada ainda, viu? Porque... Será que eu não perdi o checkpoint, velho? Onde que é esse lixo de checkpoint? Será que eu destruí o checkpoint? Bom, eu acho que isso aqui era pra encher d'água. Eu caí. Ah, é aqui, ó, checkpoint. Ah, que lixo. Bom, então esse aqui é o checkpoint. Beleza, já descobrimos. Essa aguinha aqui eu acho que é pra quando eu cagar da descarga. Vamos lá. Opa, vamos subir aqui agora. Nossa, tá escuraço, hein, gente. Tá muito escuro e o Hulk já tá com fome, velho. Comida ao Hulk. Comida ao Hulk. Mas... Ah, não acredito. Pera aí. Olha só, ele é todo azul. Fica aí. Bom, vamos lá, gente. Agora acabamos de chegar em um outro checkpoint. Eu percebi que só fez empurrar um tijolo. Oh, empurrou a escadinha ali. Show, beleza. Por que tem um buraco aqui no meio? Será que é pra gente cair dentro? Não, não, é pra beber enquanto tiver com sede. Fazer parkour com o Hulk, droga. Beleza, não, vou lá, gente. Vamos pro começo. Mas pra mostrar pra vocês que eu sou bom no parkour com os heróis. Sai da água, ô lixo. Tem um creep ali. E eu me ferrei! Eu voei, velho. O creep é... Aí. Você tem que se acostumar com o ritmo do Hulk. Ó, ó. Ainda bem que ele pula. Olha só, velho, eu sou muito massa. Caí lá dentro do sanitário, caí já. Ah, velho, não fala. Pera aí, gente. Aí vem a aranha. Nossa, só de uma porrada eu matei, hein. Só de uma porrada eu matei. Cara, o parkour com o Hulk é muito bom, velho. Sério, eu acho que é o melhor parkour dos heróis até agora. Nível 9. Parede da Redstone. Vem cá, eu vou matar os seus. Mandei você mexer comigo. Mais um checkpoint. Abriu mais um checkpoint. Beleza, agora é parede com Redstone. Ah, não vale, velho. Um bandido. Ah, só aguenta a pancadinha. Nossa, e eu ganhei um bicho. Que tipo de coisa é essa? É uma safira, velho. Ah, gostei do parkour com redstone, hein, gente. Ah, covardia. Vale. Vem, aranha. Vem, aranha. Bem da hora, hein? Já era, morreu. Acho que precisa de um redstone. Mas olha como eu tô muito bom. Eita, eita, velho. Vai. Nossa, o bicho é o Homem-Aranha, velho. Vai, ô Hulk. Vai logo, só se foi, se vem.
encostado na parede, moço. Peraí, peraí, gente, peraí, concentração. É difícil. Ah, mano, mas que lixo! Tá me irritando já, hein? Já tô ficando irritado, eu acho que é o penúltimo desafio, eu acho que só falta mais uma. Falta quem? Um homem de ferro ainda. Ah, não. Não, é sério, é muito chato. Deixa eu pegar aqui essas aqui. Fica com mais experiência. Vamos lá, o Hulk corre. Boa. Não, mentira que eu errei esse salto. Por que eu não usei o poder do Hulk? Não vou usar mais redstone. Eita, mas deixa eu ver, espera. Que massa, velho. Olha só que lixo. Calma, calma, calma. Poder aí o do Hulk. Nossa, é distante, eu acho que ele não consegue pular isso aqui. Não vai, velho, agora eu tô ferrado. Eu tenho que tentar com o Hulk, eu não posso. Ô, aranha, deixa de ser chata, velho. Bom, matei duas aranhas com tocada só. Não deu nem tempo do esqueleto atirar, velho. Tão rápido que o Hulk é. Ah, é muito suado isso aqui. Nossa, gente, eu, sério, eu não sei como vou fazer esse parkour aqui. Você quer me acertar, hein? Ah, você tá me acertando, hein? Não mexe com o Hulk. Nossa, mentira, não vai ser um Enderman. Sai, velho! Que chato. Esqueleto lixo. Gente, o que eu faço, velho? Caraca, se o Hulk subisse aqui, velho. Eu tenho um bloco de areia, cadê? Ah não, eu deixei lá no coisa. Aqui são as conquistas que são sempre... Ah, mentira, velho. Pera aí. Se eu voltar e sair correndo. Vai, vai, pega. Uou! Me ajuda, galera. Me ajuda, galera, me ajuda. Meu Deus do céu. O Hulk contra todos. Nossa, estão destruindo tudo. Muito, estão destruindo muito. Sai. Morre, bruxa, morre. Não, aí, matei, matei, matei. Nossa, vai, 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 vai. Nossa, praticamente isso aqui foi um... Ah, é aquela batalha lá que os espíritos mortos. Bom, gente. Oxi. Parece que acabou, galera. Opa, mais 5 Look Block. E agora nós conseguimos o Iron Man. Vamos colocar aqui o nosso... Bom, depois de muita destruição. Ah, mas foi bom, hein? Parkour com o Hulk. Sério, foi de boa. Da flecha, essas coisas aí. Zumbi, redstone, terra... Tá, nós agora vamos ser... Vamos lá, aperta mais uma vez F5 aqui pra mudar a câmera aqui pra mim. Beleza, deixa eu agora... Vamos tirar agora a roupa do Hulk. Bom,
Bom, agora nós vamos ser o Homem de Ferro! Com óculos, claro, né? Porque Mestre Spider tem óculos! Bom, vamos tentar agora ver se a gente iria... Olha só a visão do Homem de Ferro! Nossa! O que eles fazem? Eita, eu peguei. Que é isso? Espera, o que é que isso faz? Era pra fazer alguma coisa, velho. Ah, não faz nada. Vamos ver, peraí, vamos ver aqui o que é essa look block. Meu Deus, será que é algum tipo de será que o Herobrine vai entrar no jogo, gente? Fiquei com medo agora, pensei que era um Thor, hein? Tá, beleza. Uau, várias armaduras de ouro, inclusive armaduras de cavalo, não me interessa. Não, um pauzinho sério, velho. Tô com sorte, hein, galera? É a última, vai, cruza o... Ai, não, falta... Nossa, de novo, velho! Dois blocos de diamantes. Eita, olha só. Que massa, vamos colocar aqui dentro do nosso baú que a gente consegue. Vai, eu não quero essas armaduras, por quê? Porque eu vou usar as armaduras... Gente, então eu vou ter que ficar por aqui. Nós conseguimos. Gente, a armadura do Homem de Ferro sumiu, velho. Ah, espera. Espera, peraí. E se isso aqui for... E se isso aqui for... Como que coloca isso? O que é isso? Será que isso aqui é a minha armadura? Virou essa bosta aqui, velho? Peraí. Joga ela. Vai, vai, pega. Ah, mano, mentira que eu fiquei sem um Homem de Ferro, velho. Foi por tão pouco tempo. Ah, era pra ter um... botão que mexesse aí. Ah, gente, me ajuda aí se vocês souberem como usar a armadura do Homem de Ferro, beleza? Bom, agora a gente vai ter que entrar nesse buraco aqui. Deixa eu só mostrar aqui, tem um negócio pra pisar aí. Mas eu não vou abrir agora, tá bom? Então se vocês souberem como usar a armadura do Homem de Ferro aí, depois que faz esse bagaço aqui, vocês me dizem, tá? Por favor. A gente vai ficar por aqui, esse foi o episódio de hoje. Muito obrigado por tudo. Se não é inscrito no canal, se inscreve e deixa seu like pra nos ajudar. Valeu e fui!